Trator LS Plus 90, trator na categoria de 90 CV. Ele vem equipado aqui com, vamos ver os rodados dianteiros dele aqui, é o 424, tração eixo ZF, né? Aqui tá a plaqueta de série dele, equipado com motor Perkins, né, de 4 cilindros, 90 CV, turbo intercooler, escapamento lateral, toldo, e na traseira vem equipado com pneu Pirelli TM95 18430 e vem um peso de 90 kg, né, aqui no pneu traseiro, um peso. Dá para pôr mais aqui se for necessário. Aqui tá a plaqueta da tração, né? Aqui é a plaqueta da tração ZF, né? Tá ali os números todos indicando certinho. Motor Perkins, né? Lado quente do motor para cá. Vamos ver a parte traseira aqui. Aqui está a parte traseira, né, dos comandos hidráulico e farol de serviço ali em cima, né? Aqui as sinaleiras dele. Então tá aqui o sistema traseiro desse trator. Por dentro não tem peso, né? Mais um peso aqui, 2 degraus na escada, plataformado, Plus 90, trator na categoria dos seus 90 cavalos da LS. Vamos ver um pouco aqui na plataforma do operador. Marchas, tá aqui os primeiro, segundo, terceiro e quarto. Aqui os comandos laterais, tração, essa seta aqui. Aqui tá um painelzão bonito do Buto aqui. É um painelzão completo aqui com RPM, marcador de temperatura e marcador de combustível, né, à direita, e marcador de temperatura à esquerda. Temos mais uma opção aqui, também aqui buzina, alerta. Esse aqui é com reversor. Aqui tá os grupos dele, né? Tomada, paralama em metal, capô do trator em metal. Temos aqui os vidros ali para reter o calor, acelerador, né, de pé. Aqui, ó, sistema de mais rápido e mais lento. Trator top, né? 2 retrovisores aqui em cima. E é isso aí, pessoal, né? Tratorzinho filé aí da LS Tractor. Valeu!